Tchan, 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 não deixa eu pagar nada. Bom, galera e malta, eu vou explicar primeiramente qual era o objetivo desse vídeo. Eu tinha o objetivo de gravar aí um Dicas da Bela, né, sobre mala de bodyboard, sobre como viajar com bodyboard no avião pra evitar aí pagar a taxa de mala. E então comecei gravando, então essas imagens que vocês estão vendo aí, eu gravando, foi no primeiro dia que eu tentei embarcar, porque calma que eu vou explicar. Eu tinha uma viagem marcada há 2 dias atrás de Fortaleza pra Lisboa, passando por Cabo Verde, pela empresa Cabo Verde Airlines. E a galera simplesmente cancelou o voo e eu tive que pegar o voo no outro dia, então eu voltei pra casa lá no Cearazinho. Também esse momento foi legal porque eu consegui surfar na Carminha mais uma vez, e essas imagens que vocês viram aí no comecinho do vídeo foi aí desse surf da Carminha que eu peguei altas ondinhas, galera, foi massa. Mas também me despedi da galera, porque eu não tinha tido tempo pra ir lá na Carminha, me despedi de todo mundo. Mas enfim, e aí eu vim, peguei no outro dia, eu fui pegar esse voo de novo. A galera atrasou muito o voo, e aí eu vim pra Cabo Verde pra fazer a conexão pra Lisboa, e eles atrasaram 5 horas, galera. São 5 horas aqui no aeroporto. Então acabou com o meu cronograma inteiro aí do Nebelo, por isso que esse vídeo também tá indo atrasado. É o 20º vídeo, se eu não me engano, ele tá indo um pouquinho atrasado. E aí eu tô aqui gravando vídeo também porque eu queria ter gravado no aeroporto, só que como aconteceu tudo isso, eu fiquei um pouco ali na missão pra resolver. E aí eu tô gravando aqui do casa de banho, do banheiro. Desculpa, galera, porque eu tava com vergonha ali da galera ali fora. Mas bom, o objetivo desse vídeo, como eu falei, era pra dar essas dicas, e eu vou dar agora. Então assim, eu tinha gravado umas partes, não vai fazer muito sentido eu colocar aqui agora, mas eu vou falar pra vocês. Quando a gente vai viajar com a mala de bodyboard, a galera geralmente cobra, as companhias aéreas cobram a mala, né? E essa taxa fica em torno de 100 euros, que dá aí por volta de 400 e poucos reais. Então, para um trecho, né? Então, imagina, eu vim de Lisboa para Fortaleza e agora estou indo para Fortaleza e Lisboa. Aí, no caso, seria 200 euros, que seria mais ou menos 900 e poucos reais. Então, é bastante dinheiro. Então, o que é que eu faço, né? Eu tenho uma mala de rodinho, uma mala grande, que eu até já gravei um vídeo aqui falando aqui dos meus equipamentos, eu mostrei essa mala. Eu vou deixar ou aqui no card ou no final do vídeo ou na descrição aqui do vídeo esse link pra vocês verem essa mala, assim, de entender mais ou menos como ela funciona. E eu viajo só com essa mala, então o que é que eu faço? Eu boto meus bodyboards lá dentro, eu boto minhas roupas também, e eu vou para o aeroporto, e quando alguém me pergunta, isso é prancha? Aí eu pulo do gato, me pergunta, isso é prancha? Eu falo, não, isso é bodyboard. Por quê? Porque quando você fala prancha, a pessoa associa com prancha de surf. E prancha de surf quebra, né? Porque prancha de surf prancha de surf paga, porque prancha de surf quebra. Então, assim, eu falo, sempre fico batendo na tecla bodyboard, bodyboard, eu falo, olha, isso não quebra, porque realmente é um material esponjoso, né? Então, assim, o único cuidado que você tem que ter aí quando você for fazer uma mala que nem a minha é tentar deixar ela uniforme, né? Não ficar, tipo, com mondrongos aí de coisas, porque se virarem a mala do lado contrário e botarem um peso em cima da mala, pode ser que a prancha fique aí. Eita, alguém fez alguma coisa aqui no banheiro, escutaram?
Mas enfim, se alguém se botarem, não ficar assim retinha, né, a mala, se não ficar as pranchas e todo material, outro material, roupa e tudo ficar retinho, o que pode acontecer é de virarem a sua prancha, sua capa para um lado contrário, botarem peso e a prancha ficar negativa ou positiva, ela não ficar retinha, ela ficar meio torta. Então assim, é a dica que eu dou, se vocês quiserem fazer que nem eu. E aí vem outra dica. Tá bem? Eita, galera, tá estressada. Então aí vem outra dica aí pra importante, é que quando você faz esse bota aí essas pranchas e tudo, e vai fazer ali o check-in, e a pessoa pergunta sobre a prancha, de bodyboard, se é prancha, você fala que não, é bodyboard. Outra coisa, galera, tá? Eu vou. É. Bom, galera, fiquei sem vergonha na cara, eu vim aqui pra fora, espero que não tenha ninguém olhando pra mim. Tem um cara que já deu tchau ali, deu tchau. Ah, bom, eu fiquei engraçado, minha câmera ela tem um microfone grande, então a galera sempre fica olhando, por isso que eu fico com vergonha também. Mas bom, voltando no raciocínio ali do lance da mala, eu falo que não é prancha, né, é bodyboard. E aí o outro pulo do gato que eu tava falando, que eu boto minha mala, minhas roupas numa mala só, é porque quando a pessoa vai fazer algum argumento ali, fala, não, mas isso é equipamento esportivo e tal, eu falo, não, essa é minha mala e eventualmente ela tem um bodyboard aí dentro. E não é uma prancha, é um bodyboard. Então assim, sei lá, 2% das vezes que eu viajei eu paguei mala. Paguei excesso de bagagem, né? Tipo, paguei uma mala extra, uma mala de esportivo. Porque eles vão sempre falar, ah, isso é um equipamento esportivo e tal, e tem que cobrar. Então, com esses minhas duas dicas aí, levar tudo numa mala só e falar que é bodyboard e não prancha, eu consigo aí evitar, mais do que muitos amigos meus que são bodyboarders profissionais, não pagar, né? Eu evito esse pagamento. Então, porque eu acho absurdo, até porque a prancha de bodyboard, ela não é frágil a esse ponto, sabe? Não é frágil a esse ponto. Então, essa é a minha dica aí pra você economizar muito dinheiro. E agora, pra finalizar o vídeo, falar que eu tô aqui em Cabo Verde, galera. Aqui nessa conexão. Tô indo pra Portugal, então os próximos vídeos vocês vão ver aí um clima completamente diferente, tá friozinho lá, mas tem altas ondas e eu vou estar amarradona de estar fazendo os vídeos de lá. E vai ter muita dica, vai ter muito vídeo sem corte, vai ter muita parada massa aí nos próximos vídeos, pra gente terminar aí essa missão aí dos 30 vídeos, um vídeo por dia, falando que eu tô amarradona, tamo junto, e eu vou editar esse vídeo agora aí no avião. Aí daqui até lá eu vou trabalhando aí pra gente. Tamo junto!